Olá pessoal, tudo bom? Bem-vindo a mais um vídeo semanal. Hoje aqui eu acho que o vídeo vai ser um pouco mais curto. Tenho aqui para apresentar para vocês apenas duas peças: uma Albatross e uma Savage Primitiva 2. Aqui, em comum, as bainhas, né, completas com pederneira, riscador, né, bainha no mesmo modelo e o fato delas também serem faca entre médio e grande porte, que é uma faca que se. Uma faca coringa. A Savage vai em todo canto, a Albatross um pouquinho maior, mas essa aqui bem rica em detalhes, até mais do que a Savage. E, inclusive, o cabo um pouco diferente, mas isso equivale de repente a um serviço semelhante. Tá bom? Vou começar aqui pela Savage, muito conhecida de vocês, cerca de 25 centímetros e meio totais, quase 6, cerca de 13,5 de lâmina. Largura dela próximo dos 4. E essa daqui com 8 milímetros de espessura. Isso aqui foi pedido especialmente o Ricardo Batista lá de São Paulo, que me pediu com 8 milímetros. Aqui os detalhes, né, também solicitado por ele, mosqueado. Aqui os detalhes da empunhadura, essa em maracatiara, meu querido amigo Amauri lá de Rondônia, que enviou. Um abraço, Amauri. Amauri não perde um vídeo. Ele tem um canal também no YouTube, onde ele expõe o trabalho dele, né? A Mauri é artista, músico. Tá aqui, essa com o vazador no meio, todos os detalhes. E aqui, em especial, na bainha, o Ricardo me pediu para fazer uma adaptação diferente para o riscador. Isso mesmo. O riscador, a gente estava tentando bolar alguma coisa de colocar dentro. E ficou um tanto quanto complicado. Aí a patroa sugeriu colocar um botão aqui ao lado e fazer uma mini bainha, já que a gente está colocando o riscador e a pederneira como se fosse um chaveiro, né? Dá para usar dessa forma, né? Um chaveiro de um lado, um chaveiro do outro, né? Não precisar ter um conjunto. E assim foi feito. Ó, ela fica aqui ao lado, o botão é bem firme, é um botão de pressão comum, né? Claro que se for com bastante força é perigoso arrancar, mas em tração normal, devido cuidado, de repente pode até prender na pederneira para não cair, né? Caso escape, prenda lá, mas não cai facinho não, tá, pessoal? Aqui, ó, ó, ficou o riscador, né? Minha esposa fez a bainha, uma bainha pro riscador. Agora sim, ficou um chaveiro completo. Detalhe, tá, pessoal? Detalhe. Quase que o Arthur pegou para ele. Ele só não pegou, tá, Ricardo? Ricardo vai acompanhar o vídeo. Só não pegou porque tivemos que fazer um chaveiro para ele. Eu não encontrei, eu ia apresentar no vídeo aqui a faquinha do Arthur. Faquinha, faquinha, papai, faquinha, papai, faquinha, papai. Aí dei o riscador para ele, né? Aí ele chegou na minha esposa, bainha, mamãe, bainha. E a mamãe fez. Depois eu vou mostrar no vídeo que vem, eu vou achar, eu vou separar aqui, porque ele sumiu com ela. O Arthur é impressionante. Ele some só ele acha as coisas. E tá aqui, ó. Uma bainha praticamente idêntica às bainhas originais. A diferença é que coloca um botãozinho para prender. Aqui, quando coloca a caixinha de mentos, fica bem firminho, né? Coloca aqui. E um botãozinho de qualidade, ele fica bem firme, tá? Aqui, o restante do conjunto. Uma mini Savage. Com um mosquetãozinho aqui para o um chaveirinho, né? Olha que bacana. Bom, isso aqui foi o pedido do amigo Ricardo. Segue em viagem essa semana, Ricardo. Logo que eu enviar, te passo o rastreio, tá bom? Ricardo é um novo cliente. Certeza que vai gostar, viu? Aqui, não menos especial, um conjunto também totalmente completo. Essa é a segunda albatroz que foi feita. Essa aqui vai para Natália, de Nova Mutum, Mato Grosso. Natália, muito obrigado aí pela confiança, tá? Pela paciência. Fico muito, muito feliz aí. Natália também, a primeira compra dela. Penso eu, se eu não estou enganado, acho que é um presente. Alguém vai ficar feliz aí. Tá aqui todos os detalhes da Albatross. Um pequeno serrilhado. Totalmente funcional, né? Como já é de praxe. Uma faca com cerca de 29,5 totais, 17,5 de lâmina,
largura cerca de 4,5, 5, olha pessoal, 5 na maior área aqui, ó, na guarda, maior área, quase 5,5, tá bom? Aqui apoia perfeitamente. Faca extremamente confortável, pessoal. Olha, minha mão, sempre digo, minha mão de porte médio, ainda sobra espaço ali. Aqui, na hora de fazer algum trabalho, se precisar, mosqueadinha inferior vem aqui, é justamente para não escapar com facilidade, nem entrar na serra e nem para ponto. A pega avançada também encaixa super bem, olha. Super bem, trava mesmo para trás. Também naquela questão, ó, usar a ponta. Vou fazer estragar minha mesa. Aqui o cabo é em jacarandá, tá, pessoal? Todos os detalhes da empunhadura, nesse caso aqui, já é de praxe do modelo. Inclusive, nesse caso, o mosqueado aqui, tá? Aqui a bainha é uma bainha completa também, tá? Normalmente, assim como as outras completas, elas se destacam. Aqui já saímos com o riscador em mãos, ele estava alojado ali. Assim como a do Ricardo, ele é um riscadorzinho com um mosquetãozinho que funciona como um chaveiro. E nesse caso aqui, como ela é um riscador um pouco maior, alojamos aqui um abridor de garrafas, tá bem? Natália já viu tudo, já está tudo aprovadinho. Essa semana vai viajar no mesmo dia que eu enviar a do Ricardo. Aqui, como eu punha na sequência, só para relembrar como que é, acho que nos últimos vídeos eu não vi, não fiz. Acho que ela é uma bainha um pouco mais leve, né? Dá para usar dessa forma, caso queira. Bom, esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Espero que tenham gostado. Aqui os meus contatos, WhatsApp, Instagram, um pouco mais rápido. E-mail, também retorno, pessoal. Às vezes eu demoro um pouquinho, mas sempre retorno. E fica aqui esses dois conjuntos, feito com todo carinho, com todo capricho, que vão para lugares bem distintos do país, por novos clientes que agora vão conhecer meus trabalhos em mãos. Um abraço, até a próxima. Tudo de bom, pessoal.